Amores, agora eu vou puxar aqui, ó. Ó, Yasmin, já vai fazer isso aqui. Essa tarefa eu dei pra ela. Ó, vou puxar agora a água aqui. E é isso, gente, ó. Olha aqui, olha isso. Olha a situação dessa casa, tava um nojo, não tava não? Misericórdia. Ó, aí no escritório eu passo um paninho, levantei então o sofá aqui, né? Vou pegar esse sofá, vou colocar aqui, ó, nesse cantinho. E vou tirar essa cama daqui. Vamos lá, amores? E aí eu já organizo e puxo água. Tirar esse tênis do Vilela aqui, que eu joguei aqui, acaba... Tá molhando, né? Enquanto isso, deixa eu fechar a água lá fora, porque fica dando pressão na VAP. Ai, a roupa. Ai. E é isso. Aqui a gente faz tudo ao mesmo tempo, gente. Tudo ao mesmo tempo. Deixa eu fechar aqui, tá vendo? Aí eu vou dar uma limpada aqui fora, mas amanhã, olha como tá sujo. Olha isso, olha a situação. Meu Deus, olha. Agora, que a cozinha, gente, eu quero pegar, lavar todas as paredes. Ai, ai, agora vamos aqui que eu vou mostrar pra vocês aqui o que, que eu vou fazer. Ah, tô demorando, gente, mas eu tô limpando bem limpadinho, sabe? Os vidros eu tenho que lavar, limpar, sabe? Aí eu pego outro dia só pra limpar os vidros. Tá aqui uma aguinha, mas eu não quero ficar forçando com a VAP nele não, sabe, gente? E aí tava batendo sol, aí você joga água gelada e o vidro quente, aí é perigoso quebrar também o vidro, né? Então vamos evitar, né? Se puder a gente evitar todas essas coisinhas, a gente evita, que eu quero levar outro susto, não. Vamos lá que eu vou colocar esse sofá pra cá. Aqui. Deixa eu mostrar aqui que eu fiz, gente. Olha que lindo ficou. O meio ali. Ficou muito bom esse cantinho, né? Aqui ficou mais livre, ó. Vou acertar essa mesa agora um pouco pra cá, depois com Vilela, porque eu não consigo movimentar essa mesa. Nunca não consigo movimentar nessa casa, hein, gente? O Vilela deve dar graças a Deus. Esse vaso aqui, eu não sei aonde eu ponho. Acho que eu vou pôr ali, ó. Não sei. Ou eu ponho ali em cima dessa madeira ali. Sei não. Eu tô pensando em pegar aquele banco e pôr aqui, ó. Que tá lá. Vou fazer isso. Mas vou colocar vocês no tripé, tá, gente? Esses vídeos só tá eu faxinando, né? Não tô falando muito. Não tem como, gente. Porque
É muita coisa, aí não vai, o vídeo vai ficar enorme, né? Então tem que ir acelerando e eu vou mostrando pra vocês mais um pouquinho aqui. Aí vou terminar ali, a Yasmin tá comendo ali, daqui a pouco ela limpa essa cozinha aí, né, filha? Porque esse filme dela nunca acabava, gente, que ela foi ver. Ó, aí eu vou puxar aqui. Ainda bem que ali eu não preciso fazer nada, é só o chão mesmo e as paredes que eu vou limpar. Ó. Ai, já tá a sensação de mais gostosa, ó. Resolvi dar uma limpada aqui, ó. Como vem muita sujeira pra cá, então eu tô limpando aqui. Mas deixa eu mostrar aqui, ó. Já tá até secando, ó. Que seca muito rápido, gente. Eu vou pegar essa despensa aqui, acho que amanhã. Vou dar uma geral, vou dar uma transformação nela. Isso aqui vai ser outro vídeo que eu vou fazer separado. Minha princesinha tá aqui. Dá oi, filhinha. Tá aqui lavando a loucinha, limpando aqui o fogão, gente. Vocês desenham aqui, ó. Tanto pó. Aí minha princesinha tá aqui me ajudando. O resto, gente, a casa tá impecável, tudo limpinho, né, filha? Nossa, outra cara, Yasmin já tá secando algumas louças ali, ó. E é isso, gente, ó. Tudo limpinho. Olha lá, Ica, na janela. Vou colocar vocês mais um pouquinho aqui, enquanto eu limpo isso aqui, né? Vamos lá, que vocês gostam de vídeo grande, então vocês vão ter vídeo grande. Deixa eu colocar vocês aqui. Eu vou continuar aqui, ó. Falta puxar esse lado e um pouquinho aqui. E vou puxar o carro pra cá. Eu vou tirar vocês daqui, porque tá ventando. Tô com medo do meu celular cair no tripé. Amores, vou encerrar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado um pouquinho aí, ó. E Yasmin já lavou tudo. Já guardou. Falta só passar o paninho aqui, né, filha? Pra tirar o pó aqui do balcão. E é isso, amanhã eu quero pegar, gente, eu tirei o grosso aqui, porque tava demais, né? Mas eu quero pegar ainda, lavar todas essas paredes, tá?
Vou tacar um detergente neutro e vim pegando a parede inteira e limpar todos os armários da cozinha. Mas não dá pra fazer tudo isso de uma vez, sabe, gente? Não tem condição, não dá. Vocês veem, já tá de noite, já vai dar 7 horas. É 6h30. Mas eu ainda vou continuar aqui tirando esse grosso aqui. Então é isso, ó. Um grande beijo, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Fica com Deus e até o próximo vídeo, hein? Tchau!